conseguimos entrar no molo. A galera aí, ó, rapaziada aí. Da hora o moto passeio aí, galera. Tá gravando? Galera aí, mano, descendo lá pro Porto Mendes aí, no ecoturismo. Olha as motos aí. Esse ano não rendeu tanto igual o ano passado, cara. Ano passado tava cheio pra caralho. Marcy. Várias motocas aí, galera. Saindo aqui de Marechal, rumo a Porto Mendes. Filmar a galera, maluco. Olha que da hora, moleque. E aí, Carlos?